Bom dia, meu povo, bom dia, meus irmãos, tudo na paz, tudo tranquilo. Pode ver que estou filmando aí a corrente da moto, né? Mas é assim, meus amigos. Esse final de semana, acho que sábado foi, o tempo estava chovendo, aqui domingo também, e aí eu resolvi de regular a corrente da moto. Falei, vou dar uma esticada, que na verdade não pode esticar, né? É só regular. E eu peguei as chaves, pá, botei no cavalete e regulei a corrente. Beleza, ficou bom. Aí hoje de manhã, como não está chovendo, o dia está bonito, né? Dá pra ver aí que o dia tá sol de rachar mamona, né? E aí eu resolvi de fazer a regulagem da corrente, de andar com uma moto pra ver. Escutei uma estralação na corrente. Falei, o que está acontecendo, será? E aí eu fui ver o que estava acontecendo. Voltei para casa, botei a moto aqui na garagem e fui ver. Rapaz, eu tinha regulado a corrente e aqui onde é que está o... Pra você saber, né? A distância do eixo aqui, né? Você regula aqui, puxa pra frente, pra trás aqui. Só que aqui tem que estar a mesma coisa aqui. É aqui, né? E eu tinha visto que eu deixei a corrente mal regulada. O eixo ficou atravessadinho, pouca coisa atravessado, e começou a fazer um barulho na corrente, entendeu? Então atenção aí, às vezes a gente pensa que a corrente está desgastada demais e a regulagem da corrente da moto que está errada. Beleza? Dá uma olhadinha lá quando começa a fazer barulho para ver se não é isso.